Boa noite, meus irmãos em Cristo. Eu sou o irmão Benedito Arthur Paboli, como missionário de turista. Estou trabalhando no Ministério da Catequese e também tenho dado a minha contribuição nas missões populares, animando os jovens, animando também as crianças. Quero encorajar a todos vós nesse ofertório de ajuda que vão organizar no dia 11 de outubro do corrente ano para a missão de Moçambique, com o lema: uns vão dando, outros dão indo, para que o façam de coração e mãos dadas, a fim de garantir a sustentabilidade desta rica missão em Moçambique. É verdade que meu espanhol é muito pobre, mas também vou tentar um pouco. Muitas graças a todos vocês, por ele o apoio que nos han oferecido para o êxito de nossa missão em Moçambique. Deus nos bendiga abundantemente em los trabalhos de cada dia. Muitas graças, muito obrigado. Kanimambo, zimbujiri ngo.